Bom dia, Parque! Hoje eu tô sentindo que alguém vai precisar de um amigo. Esse som não parece feliz. Às vezes a gente não escuta com os ouvidos, escuta com o coração. Oi, posso sentar aqui com você? Bush. Tudo bem ficar quietinho às vezes. Isso. Eu tô triste. Ninguém quis brincar comigo hoje. Vici. Eu sinto muito. Isso deve ter doído bastante. Quer um abraço de tromba? Que tal se a gente brincar todo mundo junto? Quando a gente cuida do outro, o coração fica leve. Empatia é isso. Sentir com o outro. Ouvir com o coração transforma o mundo.